impedi-lo. Eu tentei, só que ele é rápido demais. Você disse que aquele treinamento ia ajudar. O treinamento é só uma parte, Spike. Trabalho de equipe é outro. Tim, ele não pode correr se não estiver com os pés no chão. Entendi. Opa, o que tá pegando? Não dá pra segurar. Segura essa, gatinha. Hora de girar. Spike, preparar pra disparar. Eu não consigo me soltar! Eu não consigo me soltar! Droga! Não tá tão rápido agora, não é, Mercúrio? É! Do que adianta pra você, Daniels? Você não pode provar que eu tive alguma coisa a ver com seus problemas, pode? Ah, isso parece um desafio. Eu tenho tudo aqui. Dá só uma olhadinha. Que é a verdade? É! Roubei sim. Vai fazer alguma coisa, meu irmão? Muito bom, cara. Parece que o treinamento valeu a pena. Aí! Aí! Me solta! Por favor! Me solta! Vocês têm que me tirar daqui! Eu quero sair! Você? É bom te ver de novo, Pietro. Mesmo em circunstâncias tão aflitivas. É, e você pode tornar bem menos aflitivas. Vambora, cara, me solta daqui, me tira! Ainda impaciente. Mas você cresceu muito, Pietro. E eu preciso dos seus serviços, se você achar que pode dar conta. Oh, tá com cara de desafio. Tudo bem, como você quiser, mas me tira daqui primeiro. Muito bem.